Olá meus consagrados! Olá, eu sou o Conco e estamos começando mais um programa Bola Rolando. Gente, vocês já devem estar me vendo aqui com coisinha do Brasil, maravilhoso, né? E hoje fundo diferente, a gente mudou, porque a gente quer mudança, mudança já. E para começar, para começar, só para abrir, gente, ó, só para abrir, tá bom? ó Vai começar a Copa América, minha galera. Então pode preparar. Beto, vai rolar os programas especiais do Brasil igual teve na Copa? Vai ter, gente, porque a Copa América é no Brasil. Então se prepare, gente. Vai ter os programas especiais do Brasil. Eu, vocês podem ver aqui. A bandeira do Brasil tá aqui embaixo porque vocês querem saber a história. Eu tentei botar ela ali em cima, caiu um minuto antes de começar o programa. Aí eu tive que deixar aqui mesmo, porque foi a melhor ideia que eu tive, por isso mesmo. Então, mas vocês já sabem, vai ser um. Vou deixar isso aqui ali de lado, porque depois eu pego no final do programa quando for falar da convocação e tudo mais. Por isso, hoje eu não vou precisar virar o rosto pra olhar pra televisão, porque eu estou de frente pra ela, estou reto, só mexo o olho aqui, como vocês estão vendo. Então já vamos começar a ralha, já temos alguém em ralha? para esperar o ralha rodar ali. É, abraço pro Antônio Oliveira e abraço pro Calan Coelho. É, mandar um grande abraço pro Calan Coelho, um grande amigo meu. O Calma Coelho é um grande amigo meu, gente. Pra quem não sabe, o Calma Coelho faz um programa esportivo, sabia? Segunda, quarta e sexta, às três horas da tarde, lá na TV Rio. Confiram lá, gente. Era um grande guri. Vai longe. Tem potencial aquele guri. O tal de Calma Coelho. Além de tudo, é bem gentil, gente. Mas já vamos lá pra Copa do Brasil, gente. Eu já vou repetir isso aqui 500 vezes pra vocês. Só que bate um calorão. Olha, quer legal o geladinha aí pra nós. Geladinho não, ar-condicionado. Quer legal o ar-condicionado aí pra nós, sabe? Tá frio, tá frio não. Tá calor. Não ligou, eu vou ligar. Vocês vão escutar. Vocês vão escutar, gente. Vocês podem estar me escutando. Olha, olha, vocês vão escutar o Pi. Eu liguei, desliguei. Ih, gente. Olha, eu acho que queimou. Oi? Ó, gente, vocês não estão me vendo, mas eu tô aqui numa briga com o ar-condicionado. Vocês não estão me vendo. Eu liguei, ele acho que explodiu. E não ligou, dá o controle. É, gente, olha só. É mais fácil você vir aqui, ó. E apertado, todo ar-condicionado tem um controle. Então é bom, né? Acho que agora foi. E ele fez pi e não ligou, gente. Isso continua na disputa. Ah, eu acho que é porque tem aquele negocinho lá na frente. Ô Beto, acho que a gente fez cagada, Beto. Eu e o Beto estava arrumando aqui, gente. A gente botou as flores lá na frente. Eu acho que deu ruim. Eu acho que deu ruim. Porque quando aperta pra ligar, ó. Agora foi, agora, oh meu Deus, agora não passo mais frio, não passo mais calor. Agora vai, tava só presente isso mesmo. Ah, eu já falei pra vocês: esse negócio aqui é quente, ó, bate um calorão, vai dar 10 minutos pro programa. Vou estar tá tirando isso aqui, mas ok, só pra gente ficar um pouquinho mais bonitinho. Mas então já vamos lá, indo pra Copa do Brasil. Vocês já sabem, já teve rodada esse mês de semana. Estou decepcionado, não gostei da rodada mesmo. É, boa tarde, hoje o Beto não vai invadir o programa, né? Beto, hoje vai invadir o programa? É? O Beto hoje não vai invadir o programa, não, o Antônio Oliveira. Pode ficar tranquilo, hoje ele não vai invadir. Só daqui a pouco ele dá uma pesada na porta, aparece aqui falando. Mas ele vai fazer o que, gente? Beto é o Beto. Respeita aí. Abraço pro Carlos Eduardo Hirabayashi. Então já indo pra Copa do Brasil. Vou falar, errei todos os palpites, provavelmente. Eu não lembro, não lembro mesmo. Estou decepcionado. Meu clube não fez um bom resultado. Mas é isso aí, né? Vamos lá. Atlético Mineiro Santos. Não vai dar nem 10 minutos, porque olha, isso aqui já tá queimando na cabeça, gente. Tá bom. Ó, o cabelo ficou bonito, vocês podem ver ali. O cabelo ficou bonito. Quando for falar a convocação do Brasil, eu boto pra vocês, tá bom, gente? Mas vamos lá. Atlético Mineiro e Santos. Primeira partida: 0x0. Bem morno mesmo o jogo, não teve nada. Ó, pra não teve nada, teve. Teve dois cartão amarelo: um pro José Wellington e um pro Elias. Isso aí que teve, nada demais. E acabou por aí. A partida 0x0. Primeiro jogo foi no estádio do Atlético Mineiro. No estádio do Atlético Mineiro, não, porque eles não têm estádio. Mas abraço para Raquel Soares. E abraço também para Romulo Aguiar Romulo Aguiar. que Hoje era dia do futebolzinho. Mas não teve futebolzinho, gente. Foi cancelado. Eu querendo ir lá ver o potencial do Romulo Aguiar novamente. Joga muito, joga muito mesmo. Joga fácil. Abraço para o Beto Madeira abraço para pra ti, Beto. Então continua. Agora, oh, gente, agora vocês não vão ver o Beto de fundo. Oh, geralmente eles iam o Beto ali, o Beto levantava o braço ali atrás, fazia essas coisas aí. Mas agora vocês não vão mais ver. Vamos só ver TVR Sul, rádio aqui, gente. É o que vocês vão ver. Raquel Soares, boa tarde, meu gatinho. Miau. Boa tarde, minha gatinha. Tem que responder as gatinhas assim, né, gente? Miau. Mas então continuando aqui. Fluminense e Cruzeiro, gente. Fluminense é aquela, o Fluminense contra as Marias, porque eles chamam os Cruzeirenses de Marias, porque quê? prêmio. Mas, ok, a partida 1 um 1. Um, vocês querem uma coisa? O time do Fluminense deu 20 finalizações, sim, 20 chutes ao gol, 20 chutes, 20 bicuda no gol. Fizeram um gol. O Cruzeiro deu 5 chutes, fez um gol. Esse é o futebol, pra quem não sabe, 5 é 1 um quarto de 20, só pra deixar claro, 1 um quarto seria 25%. Tá bom? Só pra deixar claro. E aí acabou aí um, a um jogo no Maracanã. Agora outra partida. Eu estou triste, gente. Peço desculpa. Estou chocado. Muito triste mesmo. Corinthians e Flamengo. O Corinthians jogando em casa. Não, vamos vencer. Óbvio. Vamos vencer. Tem como dar errado, Ralho? O Corinthians jogando em casa? Tem como dar errado, Beto? O Corinthians jogando em casa? Não. É, tem. Deu errado. <laughs> deu, deu errado, gente. O Corinthians jogando em casa. Acabou perdendo de 1 a 0 o time do Flamengo. Perdeu em casa incrível. Perdeu, Beto? Uau, Perdeu. É, vamos, vamos fazer greve também. Vai ah, lá, estão todos fazendo greve mesmo. greve também. Hã? Oi? Uau, Mesma coisa, ralho. Ralho falando que é protesto, não greve. Tá, vamos fazer protesto. Certo? Agora, ralho. Vamos tudo fazer protesto. Vamos fazer protesto, não dá. Corinthians perder em casa, não dá. Ainda não ganha nem fora nem em casa, coisa feia. Mas acabou aí, 1x0, Flamengo. Gol do Ilharão, que foi revelado pelo Corinthians. Cabeludo, desgraçado. Não quero nem no industrial agora. Fortaleza e Atlético Paranaense. Estava eu vendo o jogo com o meu grande amigo Patrick, que já veio aqui, vocês sabem. E nós pensamos, ah, não tem nada passando. Vamos ver o quê? Fortaleza Tulé Parada. Que jogo ruim. Sério. Era pra gente ter ficado vendo a novelinha. E era melhor, era melhor ter ficado vendo a novelinha. A gente foi ver esse jogo bem ruimzinho mesmo, não aconteceu nada. Aí depois veio o quê? O sub-20. Só acabou coisa começou o sub-20. Palmeiras e Cruzeiro, final da Copa do Brasil. O Palmeiras veio vencido a primeira partida por 2x1 em São Paulo. Daí foi pra segunda partida. O Palmeiras chegou a fazer 3x1 no Cruzeiro, lá no Independência. Aí, nossa, Palmeiras campeão, né? total tava 5x2. Não, o Cruzeiro virou, gente. O Cruzeiro fez 4x3 e levou pros pênaltis. E aí, Cruzeiro perdeu nos pênaltis. Eu fiquei irritado, assim, os caras fazem todo o esforço pra levar pros pênaltis. Chega nos pênaltis, perde nos pênaltis. Acabou aí Palmeiras campeão do sub-20, mas ok, Copa do Brasil foi isso aí, acabou 0x0. A 0x0, a ok? Também teve, também vai ter na verdade a ah, rodada do Campeonato Brasileiro final desse semana. Vocês querem palpites? Eu sei. Depois a gente fala todas as notícias. primeiro os palpites. Série B. Amanhã tem Atlético Goianiense e Criciúma, é Atlético Goianiense, mas Atlético é Criciúma, porque o Criciúma vai é jogar fora de casa, não. OK, gente? Não vai ter chimba de bicicleta, porque não vai até lá até Goiânia de bicicleta. Goiás, na verdade. É Goiás Goiânia ou Goiânia Goiás? Olha. É Goiânia Goi Goiás ou Goiás Goiânia? Oi? Não sabe. Goiânia é a capital de Goiás, faz sentido. Ou é, Goiânia que é, ou é Goiás que é a capital de Goiás? Não, gente, é Goiás que é a capital de Goiás. É, né, Raíla? Raíla tá lá pesando. Não, é incrível, incrível. Raíla... É, tá certo, eu, eu havia te perguntado, né? Oh, é incrível, incrível. O Raíla tem o dom. Ele sabe a capital lá do Raikou Parta, tá lá do Egito, mas não sabe a capital de Goiás. Que coisa feia, Ralha. Que coisa feia, Ralha. Mas, ok, continuando, então, indo pro... Cap... Oi? Oi? Ele é o Cairo, Cairo. Então vamos lá, Campeonato Brasileiro Série A que vai ter esse final de semana. Depois a gente já fala da convocação, tá bom, gente? Daí, olha, vou. Ah, tá. Boa, Roubou Boa tarde. Sexta-feira que vem, aparece no ginásio para jogar de novo. O que, que a gente fala? A gente recusa? Não, pode confiar. Eu já vou estar lá, ok, gente? Eu vou lá jogar contigo. Eu vou desligar aqui porque, olha, a gente. Ataca a gripe. Se vocês vê o fã, gente, é complicado. É porque ataca a gripe, olha, é difícil. Ó, não desliga, agora desligou. Meu Deus do céu. O foi foi para. Nossa, eu vou nem falar nada. Depois, gente, lembra? Vai falar a convocação, fiquei. eu até, ó, pra quem tava no início, viu? Eu trouxe chapeuzinho, tá bom? Eu trouxe. Eu, tru... eu trouxe, trouxe. Eu trouxe chapeuzinho. Mas como ficou calor, eu havia tirado. Mas agora eu vou deixar de novo, porque vocês são muitos querido, muito queridos, muito queridos. eu vou deixar aqui. Mas vamos lá, eu fico meio orelhudo. Depois, depois vocês podem ver ali, eu fico um pouco orelhudo, gente. Mas nada contra os orelhudos, não, tá? Nada contra, tem alguma coisa contra os orelhinhos do Hale? Tá certo, nada de preconceito. Mas vamos lá pro campeonato brasileiro, ok? Vocês. Oi? Ralha, já estou? A ah, ralha já estou, ele já vai arrumar ali, gente. Ah, não, nada demais, não, não teve erro, não teve erro, não, não teve erro. Continuando aqui: Campeonato Brasileiro CDA. fluminense e cruzeiro de novo. Eles vão se enfrentar três vezes seguidas. Sim, Fluminense e Cruzeiro pelo Campeonato Brasileiro da Série A. Ah, achava que tinha travado. É que eu tinha olhado ali, a gente parecia que tinha travado, mas tá tudo ok. Tô fica até vermelho, Mas ok. Fluminense e Cruzeiro, ralha. Vai. E Cruzeiro? 2x1, Fluminense? Beto, Fluminense e Cruzeiro. Um o Beto foi de mal. Eu vou de 1x0 Fluminense. Fluminense vai ganhar com o gol do Paulo Henrique Ganso. Pode anotar aí, Rálio. Continuando. Atlético Mineiro e Flamengo, Rálio. 2x0 Flamengo. Beto, Atlético Mineiro e Flamengo. Flamengo, oh, Flamengo. Ó, oh, o Flamengo que ganha do Corinthians aí, Beto. Quanto você acha que vai ser, Beto? Atlético Mineiro. Boa, Beto. O Beto falou que vai ser 2 a 0 Atlético Mineiro. Concordo, concordo. Merecido. Palmeiras e Santos. Clássico, gente. Clássico. Eu esqueci o nome do clássico. É, tem o Majestoso. Tem o Derby Rei. Acho que esse é o Choque Rei. É o Choque Rei, Palmeiras e Santos. Ralha. É, quando vai ser. Oão. Um? um também. um também. 3 a 1. Ok. São Paulo e Bahia, ralha. 3x1 São Paulo? Beto? É. 1x0, São Paulo. 1x0 São Paulo. É, são. A 0, Bahia. 1 a 0 Bahia. 1x0-Bahia. Ok, Beto falou 1x0 Bahia. Aí eu vou de 2 a 0 São Paulo. Isso lembrando, jogo às 11 horas da manhã no domingo. Não se faz, né? Não se faz jogo às 11 horas da manhã no domingo. Era pra ser pecado. Jogo às 11 horas da manhã no domingo. Atlético Mineiro e Corinthians, olha, eu, a gente tá muito mal mesmo. Então essa eu vou ir Atlético Paranense. 2x0 Atlético Paranense. Halia? 1 a 0 1x0 Corinthians? Beto. O Beto vai de 2x0 Corinthians É Eu vou de 2x0 Atlético Paranaense Porque o Corinthians tá muito mal mesmo Continuando Goiás e Botafogo, Raile 2x2 a a Beto Goiás 3x0 Nossa 3x0 Tá bom, né Opinião longa Vamos lá Romulo Aguiar é, Botafogo 2x0 no Goiás Olha É um jogo apertado É um jogo apertado sim Porque os dois Não não tão apertado, porque o Botafogo vive melhor momento, certeza. Mas aí, o Botafogo vai ganhar. Oi? Abraço pra Dini Redivo. Abraço pro Caetano Almeida. Abraço pro MFSU no ar, que é Boa tarde, Beto. Mais um boa tarde. Mas parece que não acabou. É, abraço pro Imperume Beto. Boa tarde, Beto de novo. Terceiro, boa tarde. É, vamos lá. Luiz Otávio Dias entrou. Melhor comentário. Sexta. Sim, sexta-feira meu consagrado. Hoje é sexta-feira, meu querido. Parabéns. Oi, é dia de lol. Isso, dia de lol. Ah, palha, eu nem te falo nada. Ralha, eu nem te falo nada. Chapecoense Fortaleza. Oi, abraço. Thiago Silva que não foi convocado para seleção. Ou foi sim, convocado para seleção. É já dei abraço. O Hale tá ligado hoje hein, ralha. Mas ok, continuando. Chapecoense, Fortaleza 3 a 0. Chapecoense bem rapidinho. Ralha, 3 a 0 também. Beto. 3x0 Chapé conhecimento, todo mundo 3x0. Internacional CSA e vai ser uma goleada também. Aí vai ser 4x1 o um time do Internacional. 2x1 né? Internacional Beto? É, é. 1x0 pra quem? O... Internacional ou CSA? É, não, o outro foi real. CSA? CSA? O Beto foi de 1x0 CSA. Bom palpite, gente. É, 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 é. Abraço pro Realdinho Bortolim. É, nossa, eu li curtir lá. É, o Realdinho hoje? O Realdinho hoje é o convidado gente, então o Realdinho vai tá aí, vocês têm que estar tá ligado Ele vai tocar? Vai tocar é Ele toca o que, violão? violão? Toca violão, então Re... violão, violão. É, só violão ah, tá. E tu Beto, toca o que Beto, não toca nada? Eu, eu, eu toco nem cachorro pra rua, nem cachorro pra rua tu ralha ah, tá. Toca nada também? É, eu gente, eu não toco merda nenhuma também, eu sou um incapacitado em instrumentos Ceará e Grêmio, ralha mas zero grama? É, bom palpite. Olha, gente, eu tinha esquecido, mas já vou vir aqui pegar pra vocês, gente, ó. Eu tinha esquecido da vuzela aqui, ó. Vou pegar pra vocês, ó. Vocês vão sentir aqui a vuzela A pressão da vuzela Vocês têm noção que essa vuzela que tá desde a Copa do Mundo passado aqui. Vocês vão ter noção da pressão que isso aqui faz, gente. Vocês vão ver agora. olha chance pra tampar, ralho. Quer tampar aí os ouvidos? Pode tampar. Tampou? Ele tirou o fone e então tampouco, tá. Beto, tá autorizado? Uhul. Pode ir? Pode. <laughs> Ih, meus queridos, vocês achavam que vocês iam escapar, né? Ó, tá. vai ficar bonitinho pra vocês, ó. Esse barulho é muito bom. Eu botei microfone pra ajudar o ralho ainda. Pra ajudar o ralho. Com um barulhinho três vezes maior, só. Mas vamos voltando pra lá que já tá bom. Depois a gente fala da Copa... Copa do Brasil, Não. A convocação para Copa América, gente. Cara, eu concordo, eu concordo. Muita gente falando, não, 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 é a convocação é ruim. Não, foi bem boa. Continuando então, Vasco e Havaí, Aí ah, Jogo bem ruim, hein? 0 a 0. Meu Deus. 2 é a 2. Beto, Vasco e Havaí? É Beto foi 2 a 0, vai. Agora sim. Ah, tu expôs o torce. Ih, vai dando uma ruim, Beto. Mas, vamos lá. Halha, no 3, faz a mágica. Vamos falar da convocação, gente, ó. O Halha tá arrumando ali, por isso eu tenho que cuidar. 1, 2, 3. Sim, gente. Como vocês podem olhar, eu vou até chegar perto aqui, vocês não vão me ver, mas eu tô me vendo aqui, ó. Aconteceu a convocação, o Alisson foi convocado, o Ederson Cássio, Daniel Alves, Fagner Alexandro, Felipe Luiz, Miranda, Thiago Silva, Marquinhos, Éder Militão, Casimiro, Arthur, Fernandinho, Alan, Paquetá, Felipe Coutinho, Neymar, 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 Neymar. Olha, vai. Everton. David Neres, Richardson, Firmino, Gabriel Jesus. Calma aí, vou até sentar aqui porque eu vou ficar um tempinho aqui, né, gente? Ó, eu, meu valor de titular é o Alisson, sem dúvida. O Ryan não vai conhecer nenhum, então nem vou perguntar. O Beto, acho que também não vai conhecer. Não, né? Então vamos continuar aqui. Meu valor de titular é o Alisson, sem dúvida. É, meu lateral de titular. Ai, gente, coração balança, gente, é difícil, gente, coração balança aqui. Daniel Alves. De novo, titular. Meu lateral esquerdo, sem dúvida, o Alexandre, titular. Zagueiro, Miranda. Não, Thiago Silva e Marquinhos. Meus volantes, gente. Eu iria de quem? Casemiro e Arthur. Jogar com dois volantes. Meio-campo seria o Coutinho. Atacante, Neymar. Richardson e Firmino. Aí vai de vocês, de vocês eu já não sei. Mas eu achei que ficou bem boa a escalação. Talvez trocariam um o ou outro, botaria o Fabinho. Mas não teria onde botar o Fabinho também. Muita gente pediu. É, como eu posso lembrar o nome dele? O Vinícius Junior, mas não tinha onde botar o Vinícius Junior também. Então, foi uma convocação bem boa Sim, é, não tem muito o que criticar, não. Mas agora vocês vão ver voltando. Ralha, um, dois, três, vai. Ó, oh, subi, gente, mágica. Eu tenho um dom. Agora ralha, ó. No 1, 2, 3, volta ali. Daí no outro 3, ó. 1, 2, 3, vai, Hally. Agora sim, 1, 2, 3. Bum, voltei. Toque de mágica. Vocês viram? Muito bom. Essa mágica aqui é só para os capacitados. Não é qualquer um que tem um potencial de fazer essa mágica. olha tu gostou? O tá me olhando com uma cara de decepção muito grande mesmo. Ô, oh, Ralha, desculpa. Ah, desculpado, ele só falou 20 minutos. Hoje é sexta, né? Não pode criticar na sexta-feira. Mas continuando, essa aí é a escalação. Eu acho que o Brasil vai ser campeão da Copa América. A escalação não, a convocação. Olha, vamos lá que eu vou o pessoalzinho, olha. Vai lá, mudei, pode mudar. É. Raíssa Crozeta Cooker. Cooker não é aquela bolachinha? É. Mano, é escrito dessa maneira. É, vamos lá, Antônio Oliveira. É. Assoprou. Ah, tá. Assoprou muito baixo. Tem que ser mais alto. Antônio, Antônio. Esse Antônio aí complica, viu, gente O Antônio, ele é meu fã, gente Ele ajuda Ele ajuda Ele gosta do apresentador, gente, ó Ele gosta do apresentador Ó, Beto O comentário O cara ali que pediu, tá Não me bate depois Ele pediu a vovozela ah, tá oh, tá O Beto tá falou que não bate Olha Ele falou que havia sido muito baixo Gente, se prepare Essa eu vou puxar lá do dedão Falou, falhou Ah, não Ai, falhou a vuvuzela Oi, gente, eu puxei lá no... Vocês viram que barulho horrível Ai, meu Deus, que barulho. que barulho Ô, Beto, vem cá, dá uma sopradinha, Beto Não, ô, Beto Ó, ó, bota. ó se tem três hashtags Beto assopra, o Beto vem aqui assoprar Então bota aí Quebrei a vuvuzela, gente Eu quebrei a vovuzela. <laughs> Nossa, mais um. Acabei de quebrar. Vocês têm noção? Eu vou encaixar aqui? Não vai quebrar. Meu Deus, eu quebrei a vovuzela, gente. Mas... Gente, desculpa, eu, eu quebrei a vuvuzela Mas depois eu conserto. Vai ter vuvuzela Cara, que coisa horrível, gente. Eu pulsei. Eu tirei aquela. Quando eu foi eu só. Saio... Saiu mal ruim. Estou decepcionado, mas eu tenho dom. Um dia eu vou conseguir. Continuando, esse final de semana. Oi? Abraço pro Cláudio C. Silva. Esse final de semana tem Ercílio Luiz, tá bom, Então tem Moisés. O Ercílio Luiz contra. Ó, o nome do time aqui é bem estranho é Itaboraí. Contra o Itaboraí. Se eu não me engano, esse é Itaboraí, pelo que o irmão do Moisés falou, esse Itaboraí é lá do Rio de Janeiro. Longe, hein? Longeão Mas eles vão vir jogar aqui Aqui no animal Costa, jogo no domingo Lembrando, esse Luiz tem uma vitória e uma derrota Então se vencer, vai ser um ótimo resultado Vocês já sabem, vai ser um resultado maravilhoso Então, continuando Campeonato Alemão, gente Campeonato Alemão vai ser decidido nessa última rodada Por quê? Se o Bayern de Munique perder E o Borussia Dortmund ganhar, o Borussia Dortmund é campeão Se o Bayern de Munique empatar E o Borussia vencer, Bayern campeão se o Borussia não vencer, Bayer campeão. Se o Bayer vencer, Bayer campeão. Então só tem um jeito do Borussia ser campeão. Complicou. Complicou bastante, ó. Aqui, normal, gente, ó. Acho que pra vocês também é é, acontece. A Tim liga para vocês, assim, do nada. Normal, né? Ô, oh, olha. Quem nunca, né? Ó. Continue a nadar, continue a nadar. <laughs> normal, gente. Quem nunca, né? Quem nunca. A Tim liga para todo mundo ao vivo. Normal. Nunca é coisa que me liga mesmo, a Tim. Mas onde é que eu tava, velho? Eu não contava. Ah, tá, no Elcil Luiz. O Elcil Luiz então tem que vencer, ó, já tem um a só pra Beto. Não pedindo pro Antônio Oliveira comentar a só para Beto também? Ô Antônio não pode comentar a só para Beto aí também? O Claudio C. Silva pode comentar a só para Beto, porque eu quero ver o Beto assoprar. a soprar. Ah, bu, a bu, bu, zela. Lembrando, só falta mais dois a só para Beto que ele vai vir aqui assobrar. Oi? Por quê? Vai ter eu tenho fé, eu tenho fé que vai acontecer. Então ele vira só para Beto, por favor, gente que está assistindo, só falta uma só para Beto, vai, só mais uma só para Beto, aí gente, só mais uma só para Beto, vocês fazem minha alegria. Três a só para Beto, o Beto vai vir aqui assoprar a soprar a Vai, gente, pode botar a só para Beto, só para Beto, só para Beto, só para Beto. Eu peço para vocês, gente, ó. O Raíssa Cruzeta, Cooker, pode digitar. Oi? Acho que tem. Ó, o Beto vai lá pegar tua Vozela. O Beto vai até enquanto eu vou aqui pegar essa última, aqui, gente, ó. Pegar ela já está aqui no cantinho, ó. Está aqui, ó. A preparada que falhou. Ela não teve o dom de conseguir fazer barulho para incomodar os ouvintes. Estou decepcionada com ela. Ela que me acompanha durante a Copa do Mundo. Oi, Halle. O Halle quer jogar usar ela no lixo. é tudo peso, né, Halle? Tu acha bonito essas coisas? Tem que reciclar, Halle. Não pode jogar no lixo. Ah, não. Tá certo, né? Depende do lixo que tu vai jogar. Vou até tirar isso aqui também. Halle quer usar o um chapéuzinho, Barralha. Ou oh, ninguém quer usar esse chapéuzinho aqui? Botar na câmera? <laughs> Oi? Ah não, tá certo Tem que botar na câmera Ah não, mas daí tampa Eu sou inteligente também, né? Tenho inteligência artificial Então, continuando Campeonato Alemão Então, tu tem tudo pro Bayern de Munique ser campeão Campeonato Brasileiro Palmeiras vai ser campeão Vocês já sabem Campeonato da Copa do Brasil Vai ser o Palmeiras campeão Libertadores, o Palmeiras vai ser campeão O Beto tá vindo ali Ô Beto ô, Pera, pera, pera Não não entrar, não vai entrar, não vai, entrar, não vai Gente, vocês não vão ver, mas eu. eu ah, não. Eu vou passar aqui e vai aparecer. Deixa eu ver. Não, não apareceu, não apareceu. Ó, tem uma surpresinha pro Beto. Nossa. O Beto vai entrar de uma maneira especial. Isso. Ele, calma, gente. Vocês não vão ver, ok, gente? Ó, Olha, oh, no 3, tu pode fazer o coisinha. Vocês vão ver uma, uma coisinha aqui bem rapidinho, ó. Um, dois, três. Ô, oh, tu tá, tem que estar tá ligado, olha. Não, pode botar lá no negocinho, olha. A mágicazinha bem rapidinho. A gente vai fazer uma mágica, gente. Se ligue, é uma mágica incrível. Ó, eu vou, quando eu estralar o dedo vai ficar preto. Olha, não precisa fazer nada. Que agora eu sei que eu vou fazer, tá bom? Olha, ó, um, dois, três. Um, dois, três. <laughs> ó, eu, olha ali. Bo, <laughs> bom, gente, eu fiquei um pouco mais velho, mas já eu sou... Ó, oh, pode continuar e dois aqui, dois ó mil e Sim 75? 2075 aqui, gente, ó Eu fiquei um pouco mais velho Tá tudo ok, gente É, tipo O Beto já largou a TVR Sul, tudo mais Sou eu aqui um pouco mais antigo Vocês podem ver que sou semelhante a ele Muito parecido E eu vou tocar a vuzela mais uma vez para vocês, ó Isso aí, já estamos no ritmo de Copa, da Copa América pro, pro É isso aí mesmo, nós vamos voltar passado. Ó, em 3, 2, 1. Gente, eu acho que agora deu ruim. Que o ralho, o oh ralho, pode mudar a imagenzinha aí? Ah, não, ó, pá. Agora sim, já voltamos alguns anos atrás. Em 1, 2, 3. Oi, gente. Verdade. <laughs> Não saiu muito como combinado. Mas já estou aqui de volta. A gente foi pro futuro. Vimos, eu, lá no futuro eu vi que o Brasil foi campeão da Copa América. O Brasil ganhou a Copa América de 2019. É, a, abraçou meu presidente do Cobra d'Água. Isso mesmo, gente. O presidente do Cobra d'Água, o senhor Beto. Contratou o Romulo Aguiar. Muito boa contratação. Muito boa. Vai fazer gol. Vai meter ele gol Mas então, lá no futuro eu vi. O Brasil foi campeão da Copa América. E outra coisa. Outra coisa, eu também lá no futuro vi que o Brasil foi ex em 2022 e foi. E, não, foi ex em 2022 e. Não, tá certo, né? 2022 é a Copa. E épta em 2026. E foi Octa em 2034. Sim, nas próximas. 2, 26, 30, 34. Próximas Copas, quatro Copas do Mundo vai ganhar três. Pode escrever aí e Copa América o Brasil não perdeu nenhuma daqui até 2075, gente. Ou vocês podem escrever aí, a gente vai dominar o planeta de novo, normal. Somos o maior seleção desse mundão, mas aí deu nosso palpite. Só tem as últimas notícias aqui para vocês sobre os laterais, ok, gente. É os laterais que o Flamengo está perto de contratar. Eu entrei no WhatsApp sem querer, tudo normal, okay? que nunca né? Que é o apresentador que não entra no WhatsApp. O Everton não vai mais para o Milo, ok, gente. Isso aqui já tá quente, já acabou a seleção, convocação. O Everton ele não vai mais para o Milo, gente. O do Grêmio, ele foi convocado para a Copa América. Ele não vai mais jogar no Milo. Vai continuar jogando aqui no time do Grêmio, ok, gente? O outro. o Ó, agora uma coisa... Essa aqui é a última, depois já vai ser gente Já chegou nossos 30 minutos. 30 minutos é rápido, gente, é rápido. Lembrando, gente, ó. É dia 25... Já tá marcado a entrevista com o Patrick, o Patrick vai vir aqui e também com o Puga do Industrial. Lembrando, o Puga jogou no Industrial, mas ele também jogou no banho, tá bom? Ele treinou o banho e tudo mais. Então dia 25, o Lucas Brito vai vir aqui, vai vir cantar. O Luca Brito Luca Brito. Cabrito. Entendeu, gente? Luca Brito, só pra deixar bem claro. Vai vir também o Puga. Ó, oh, vamos fazer um coisa de animal aqui, né? Vai vir o Luca Brito. Que é Lucas Brito, mas se botar ficar Luca Brito, vai vir o Puga. Meu Deus do céu! Oh, conhece mais alguém que tem o apelido de animal, Beto? É. Conhece mais alguém que tem apelido de animal? Uh, uh, não, não, conhece? Não conhece? Não conhece? Oh, senão a gente abriu um celeiro aqui. Vai vir o Puga e o Luca Brito no mesmo dia. Oh, abrir um celeiro aqui dentro. Mas ok. Vai vir também o Patrick. Então são esses três e provavelmente vai vir mais um ainda, tá bom, gente? Porque tem, são três pra ser entrevistados. Luca Brito, lembrando, ele vai vir aqui dar uma tocadinha, tocar um violão aqui pra vocês, tá bom, gente? Mas continuando, ó, esse aconteceu isso aqui, ó. Ah, uma semana, duas semanas atrás. O boxeador ru, búlgaro Kobrat Pulev, Khabib Pulev. É, peraí, Antônio Aveiro, O Beto surpreu melhor que você, calma. Não foi o Beto, foi eu, só que velho. Vocês podem ver, eu velho tinha. É? Ah. <laughs> Desculpa, gente. Eu chamei o cara de velho sem querer, gente. É. Bom, gente, provavelmente esse foi o último programa de Beto me botar pra rua. Desculpa aí. É, chamei o dono de velho, gente. Ó, ah, gente, aí vocês podem me acompanhar aí em outras vidas. Provavelmente daqui 10 minutos, quando acabar, o Beto vai me botar no olho da rua. Por ter chamado o dono de velho, gente. Meu Deus do céu. Não, ó. Era eu só que mais bonito, mais experiente. É. é. Oi? Morimbundo. O Beto, o Riley chamou Morimbundo. É, o Hallett é um louco. Mas, pra mostrar pra vocês, o Kawan do futuro toca melhor que o Kawan do presente. O porquê? Nossa, isso aqui já tá não, Ah, o Riley tirou o fone. Tirou o fone. Mas vocês podem ver que agora eu aprendi. O Kawan novo aprendeu, vocês podem olhar. Beto? Autorizou? Autorizou? Autorizou. Ó, ó. Vocês podem ver que agora eu aprendi. Vou botar aqui o microfone pra daí sair mais alto. Tá, para. É, eu não consigo, gente. Vocês podem ver que ela falha. É só o calão do futuro que aprendeu, mas são táticas escondidas, né, Beto? táticas escondidas. Mas, ó, tá, vamos lá. O, os boxeador búlgaro o Kubra, Kubrat Pulov, é, ele beijou a força. Aqui, a força, assim. A jornalista Jenny Sush. É uma jornalista americana, ok, gente? Ele teve que pagar 10 mil reais pra ela. Por conta que, a, meio que, como pode dizer, assédio. Assédio. As coisas, ele teve que pagar. E a advogada dela era nada mais, nada menos que Glória ao Alright, alright. Conhece, né, Hallia? Ah, é Essa advogada? Não conhece. Beto, conhece? É uma das melhores, como posso dizer, advogadas nessa questão aí de assédio com as mulheres. É, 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 lembrando, isso tudo foi lá nos Estados Unidos. Abraço pra Eloísa Silveira, dando boa tarde. E também abraço pra Motocan Loja. Mas então, é isso aí, gente. Chegamos aos nossos 30 minutos. Claro que temos. Então, lembrando, semana que vem. No, no sábado vai ter o um programa mais especial. Acho que é o mais, um programa mais especial que já teve, né, Beto? É, você nunca Oi? Vai ser muito bom mesmo. Olha, gente, a gente preparou uma coisinha tão boa pra vocês. Olha, vai ser, Vai ficar até lindo, né, Beto? Concordo, vai ficar bonito, vai ficar bonito. Vocês vão gostar. Então eu espero vocês novamente na segunda-feira, quarta e sexta-feira da semana que vem, ok? Até às horas da tarde. Bom final de semana pra vocês, ou para mais um, English Lice Wicked. E não esqueçam: torço para o Brasil e Luiz. Tchau, tchau.